Caso não esteja claro, se você sequer arranhar esse vidro... É uma queda de 10 mil metros numa armadilha de aço. Formiga, volta. Você acaba gostando dele, não é mesmo? Thor, o que ele pretende? Ele tem um exército chamado Chitauri e quer liderá-los contra seu povo. Imagino que em troca do Tesseract. Por que o Loki nos deixou capturá-lo? Não acho que devemos focar em Loki. A mente dele é um saco de gatos. Tá na cara que é louco. Loki está além da razão, mas é meu irmão. Ele é adotado. Vou enviá-lo a Portland. Mantenha a chama acesa. Irídio? Pra que eles precisam de irídio? Um agente estabilizante. Eu sou o único que estudou? Sem mágoas. Você é bem fortinho. Banner? Ei! Você tá maluco? Ameaçar a segurança de todos nessa nave não é divertido. Precisa focar no problema, Sr. Stark. Acha que não estou? Por que o Fury nos chamou? Por que agora e por que não antes? O que lhe não estamos contando? Acha que Fury está escondendo algo? Eu devia checar isso quando o meu decodificador entrar no arquivo secreto da SHIELD. Eu não sei se deveríamos estar especulando pelas costas do diretor Fury, cara. Digo, Capitão Rogers, senhor! É isso aí, galera. Bem-vindos ao Gamer Pro. Voltamos aqui com a nossa série de Lego Vingadores. Vocês já chegaram aí logo de cara curtindo, né? As histórias aí, a continuação da história aí e as conversas engraçadas do jogo, né? Como sempre, o Lego é assim. Então, galera, você que não é inscrito no canal, tá perdendo tempo aí, já clica aí no se inscrever, no gostei, porque todo dia tem no mínimo 2 vídeos para vocês, hein? Então vamos que vamos aqui, né? Fazer a missão, tem que encontrar esses 5 baús aí, vamos dizer assim, né? Pega bastante alguém cast. Devia fazer uma novela sobre a minha vida. Eu assistiria. É, só ele assistiria, né? Pegar bastante pecinha. E vamos que vamos, galera. Continuar nossa aventura aqui. Pra cá não tem nada, né? Lembramos aos funcionários que as hélices não devem ser usadas como trituradoras de papel. Vamos trocar pra esse carinha pra ver qual é que é a dele, né? E aqui? Nem precisa de energia, certo? Não vai nada ali, cara. Tem que ter um poder concentrado. Não tem nada, né? Vamos pro lado de cá. Pra cá não tem nada. Vamos descer, né? Ali, ó. Ei, tem mais um daqueles caixotes trancados atrás da porta. Caixotes, é isso mesmo. Ali é o Capitão América, joga escudo ali, né? Alguém estaria estocando isso aqui. É isto, meu. Beleza, galera. Vamos lá. Faltam 4, hein? Faltam 4. Podia sair por aí, né? Podia sair mais fácil.
Não, a cenoura, cara. Os caras são foda demais. Acho que vocês deveriam começar a cobrar por seus serviços. Não contem pro diretor que eu disse isso. Opa. Isso aqui é pra criar jogador, galera. Pra criar jogador personalizado, hein? Como em todos os outros Legos, né? Beleza, vamos embora. Acho que aqui só tem esse caixote mesmo, né? Vamos ver aqui embaixo se dá pra vir pra cá. Ah, não dá, né? Aqui nada também. Nada. Estranho que aqui não dá pra sair, né? Vamos lá, cara. Agente Williams. Vamos pra cá, né? Opa! Quero saber o que você fez ao agente Barton. Ah, eu gosto disso. Seu mundo em jogo e você barganha por um só homem. Você é um monstro. Não, não. Você trouxe um monstro. Então, Ben. Pedimos desculpas pela interferência, pessoal. Talvez eu não tivesse gastado todo o dinheiro da construção. Aqui, ó, vacilando, acorda. Beleza, mais um caixote. Droga! Achei que a gente tinha encontrado o esconderijo secreto das figurinhas do Capitão América do agente Coulson. Desculpe, senhor, eu também gosto. Tudo é brincadeira pra você? Nossa, os caras estão nervosos, né, mano? Deu uma patada ali, hein, velho. E o Loki rachando o bico, né? Beleza, encontramos mais um, vamos procurar o resto. Vamos lá, cara, pecinhas. Aqui, ó, mais uma porta. Aqui com certeza tem mais um, né? E aí, moço? Que trabalho, moço. Relaxa, fia. Que é isso aqui? Com certeza mais um enigma aqui, né? Não. O que é? Salinha de status, né? Sala do colecionador. Não, filho, não quero entrar novamente aí. Vamos vir aqui, ver o que encontramos. Ah, isso é bom, hein? Peças 2x com 1 milhão, cara. Nós estamos 100 mil ali. E aqui? Código, né? Não tem código para inserir no momento. Então, beleza, aqui a gente não encontrou nada, pelo menos o radar ali agora está funfando, né? Pedindo para que a gente venha para cá. Vamos ver aqui. Vai, garoto. Isso é uma caixa muito suspeita com um cadeado enorme. Mais uma. Nada que o escudo de Vibranium não possa arrebentar.
Por um minuto eu achei que tínhamos tropeçado num monte de armas super secretas da Hydra ou algo parecido. Alguém devia fazer uma novela sobre a minha vida. De eu novo. Assistiria. De novo, cara, essa conversa piada. Vamos lá, velho. Faltam duas caixas. Para de falar de novela. Pega as pecinhas, mas bom. Ó, galera, as pecinhas sempre vão estar. Você seguir essas pecinhas aqui, azuis, azuis, azuis claras, né? Ó. E as missões também, né? Então vamos descer aqui. Certeza vai ter uma por aqui, hein? Aqui, cara, esse painel tá bonito, hein? A Shield agradece por seu trabalho contínuo. Tá indicando aqui, ó. Tá indicando as caixinhas aqui, ó. Duas, hein? Pra terminar, hein? Chave de ouro. Ué? Ok. Se a Shield está escondendo algo, tenho 100% de certeza de que o que quer que seja está aqui dentro. Então, na verdade é uma, né? Vai faltar uma caixinha. Vamos lá, hein? Daí não dá, né? Vai ser mágico jogar o escudo daí. Caramba. Não há nada com que se preocupar aqui. Tinha uma banana dentro da caixinha, né? Tá de brincadeira com a nossa cara, né, cara? Beleza, galera, mais uma. Falta uma, hein? Falta uma somente. Queria acertar aqui pra ver o que acontece. Ah, tá aí. Eu estava errado, o mundo não mudou nada. E aí? Beleza, beleza. E agora? O que que acontece? O que que acontece, galera? Vamos pegar as pecinhas? Vamos dar uma explorada, né? A gente tem que liberar, pegar pecinhas para liberar o 2x de pecinha. E ganhar mais, né? Esse episódio praticamente só é de enigma, sem muita ação, né, galera? Beleza, vamos embora daqui. Já deu o que tinha que dar, cara. O cara ali pagando a flexão, né, mano? Deixa eu pegar esse avião aí, mano. Ai, ai. A Shield agradece por seu trabalho contínuo. Obrigado, cara. E agora? Seguir as pecinhas novamente, né, galera? Vamos lá. Isso aí, hein? Concluímos. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Esse episódio aí não teve grandes emoções, né? Quer dizer, sei que não é provável que o Banner vá e se transformar em Hulk. E vamos ficar para o próximo episódio aí, a missão, hein, galerinha? Em todo caso, a cela acabou sendo útil para manter um certo deus das travessuras fora do caminho. Agora podemos nos concentrar em encontrar o Tesseract sem maiores distrações, certo? Correto. O que está fazendo, Sr. Stark? Você devia estar localizando o Tesseract. E estamos. O modelo está fechado. Estamos procurando a assinatura. É, e terá seu cubo de volta. O que é a fase 2? A fase 2 é a Shield usando o cubo para fazer armas.
Você sabia disso? Quer pensar em se retirar deste ambiente, doutor? Loki está manipulando você. Eu gostaria de saber por que a SHIELD está usando o Tesseract para fabricar armas de destruição em massa. Transporte 6650 Bravo, informe os códigos de confirmação. Qual o seu curso? Câmbio. Mercenários para realizar o plano maligno. Câmbio. O Capitão América está na lista de ameaças? Todos estamos. Vocês são ingênuos. Vocês são assim. A SHIELD monitora ameaças em potencial. Um homem grande numa armadura. Tirando isso, você é o quê? Um gênio, bilionário, filantropo. Trata seus guerreiros com tanta desconfiança. Não, fomos nós que fomos para o seu planeta e destruímos coisas. Hã? Você precisa se afastar. Desculpe, pessoal. Vocês acabaram não vendo o meu truque. Bruce, você tem que lutar contra isso. Então fiquem com Deus e até o próximo episódio, que vocês viram aí, vai começar o bicho pegando, hein, com o Hulk e tudo mais. Valeu, fui!